Nos últimos 5 anos, Cascavel passou por uma verdadeira transformação no segmento cultural, com investimentos que trouxeram uma nova visão ao setor. Na noite desta sexta-feira, o lançamento de 2 novas exposições em salas totalmente renovadas marcou um novo salto na cultura local. As salas do MAC foram totalmente renovadas, ganharam nova iluminação e expografia. Então, essas salas, na realidade, elas já existiam, elas foram entregues agora com o processo de revitalização, onde nós fizemos a higienização das peças, fizemos a troca do carpê, iluminação, do sistema expositivo, de modo geral. Nos últimos 5 anos, Cascavel passou por uma verdadeira transformação no segmento cultural, com investimentos que trouxeram uma nova visão ao setor. Na noite desta sexta-feira, o lançamento de 2 novas exposições em salas totalmente renovadas marcou um novo salto na cultura local. As salas do MAC foram totalmente renovadas, ganharam nova iluminação e expografia. O Museu de Arte, ele funciona de terça às quinta-feira, das 9 da manhã às 5h30 da tarde. Na sexta-feira, temos o horário estendido das 9 às 9 da noite. E nos sábados e domingos, das 11 às 16. KTV, um portal diferente.